try to keep you close to me, but life got in between. Tried to square, not be in there, but said that I should have been. Hold back the river, let me look in your eyes. Hold back the river so I can stop for a minute and see where you hide. Hold back the river, hold back. Once upon a different life, we rub our bikes into the sky. But now we call against the tide. Those distant days are flashing by. Que a gente gosta muito do Mário Quintana, que diz que o amor só é lindo quando o outro nos ensina a ser o melhor que a gente pode ser. E eu acho que é exatamente isso que ele traz pra mim. Ele me ensina a cada dia a ser uma pessoa melhor. Me faz uma pessoa melhor. Você me trouxe uma felicidade que eu jamais pensei que pudesse ter na minha vida. Uma pessoa tão correta, tão íntegra, veio só a somar e a me ensinar muita coisa.